Se engana quem pensa que Oxum chora por ser fraca. Se engana quem pensa que Oxum é só vaidade. Se engana quem pensa que Oxum não tem força para lutar. Se engana quem pensa assim. A orixá é deusa de todo o ouro da terra. Oxum é a deusa das águas doces. Todos precisam dela para viver. Oxum não precisa usar suas mãos para derrubar seus inimigos. Ela usa sua beleza para acabar com eles em segundos. Oxum é a força da natureza que nos ensina a amar. Amar a si mesmo, que nos ensina a nos respeitar. Oxum é uma feiticeira. Tudo ela conquista, pois ela tem muita força. Essa orixá já andou em brasa com um sorriso no rosto, para não mostrar que estava sendo derrotada, e ainda pensam que Oxum é fraca. Delicadeza não quer dizer fraqueza. Essa orixá chora, mas é para nos limpar, para nos renovar. Oxum é a dona da renovação. A cachoeira da nossa mãe Oxum nos ensina isso, a nunca ficar parada em um lugar. Nos ensina a sempre ter força para aguentar a força das correntezas. E tem gente que não acredita na força dessa grande orixá. Só para avisar, água doce afoga. Não é só o dendê que ferve, o mel é doce, mas toma cuidado porque ele pode azedar. Oxum ama, Oxum gera e Oxum cuida. Oxum é a senhora que nos ensina a buscarmos sempre sermos melhor. Oxum é a beleza da vida. Quem ainda acha que Oxum não tem força de qualquer outra guerreira, pode continuar a achar. Mas essa orixá mostrará sua força a quem duvidará. Ora iê iê. Ora iê iê.